Oh, diba? Komentar, komenta mesmo. Comenta aí, comenta mesmo. Comenta aí. Pode comentar, comenta mesmo. Comenta aí, meu povo, comenta. Deixa comentário. Comenta aí, ó. Deu? Na armário, na cana. Aonde veio pra vocês? Aonde bastante vídeo. Esse meio. Som, entendeu? Like, deixa comentário. Comenta mesmo. Pode comentar. Comenta aí, meu povo. Comenta. Like, comentário. Comenta aí. Pode comentar. Comenta mesmo. Comenta aí. Pode comentar. Comenta, meu povo. Comenta aí. Deixa o like. Vou matar aí, ó. Comenta aí, meu povo. Comenta aí. Comentar.